you know, pump it up. You've got to pump it up, don't you know, pump it up. E aí galera de Itabuna, eu através do Itapetinga do Itabuna Off Road, fazer o convite a essa galera aí que gosta de andar de moto, trilha boa, hoje também, bem levantada, Itapetinga, dia 23 de maio, trilhão, pra começar o ano aí, trilhão, show de bola, um abraço aí galera.